Ooh, them labels been calling, I don't know no talking. And cars are foreign, I don't know no walking. I f***ed up for hours, endurance been jogging. Ooh, I got eye body pee, I do not need to clock it. The jeweler gon' butt down my chain, my watch is scream when I hear that she's signing no knocks. Ooh, I love when she throw that bang on. You smell me, you know that they pack on. Let's go, you know that they pack on. Perfeito, Guilherme. Excelente, Guilherme.
fechando. Rodou a Torres. Olha o jogador de novo, jogador. Bernardo, bola direto.
Sem falta. Olha a esquerda, olha a esquerda. Esquerda, Fernando. Mais, mais. Não recua muito pra trás. Respira, respira. Calma, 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 gente, calma. Respira, respira. Pensa pra fazer. Ele é a exceção, ele é a nossa exceção. Pra direita, torce, pra direita, torce. Agora, Bernardo. Eles têm, ó, Bernardo, eles fazem aquela mesma jogada, tá? Olha a jogada dele. Na frente, Aragão. Ladrão! Tirou! Sem falta, sem falta! Acertou, acertou! Tá errado! Olha pra direita, tá errado! É mais um aqui! Inverte essa, ó! Colado nele, Aragão, sem falta! Darlan, esse é seu! Aí!
Aragão, Aragão, fica aí, fica aí. Melo, mais encostado nele, mais encostado, ele não pode receber. Meu, vamos brigar, teu. Tá ganhando toda a sua. Oh!
Parou. Aí, seis.
porra! É jogador, cada um em um.